Primeiro round! Lutem! Tudo bem, deixa que chega de fugir! Adeus! Está certo. Estilo fogo! Tempestade explosiva! Eu cuido disso! Desapareça! Tudo bem! Te peguei! Tudo bem! Morro! Assalto! Isso é tudo! Bala de fogo! Não vai escapar! Tudo bem! Está certo! Eu vou te ajudar! Isso é tudo! Estilo fogo! Tempestade explosiva! Não vai escapar! Vem me pegar! Nossa! Não vai escapar! Fora do fogo! Estilo fogo! Tudo bem! Estilo fogo! Tempestade explosiva! Não vai escapar! Eu cuido disso! Isso é tudo! Nossa! Não vai escapar! Nossa! Tudo bem, e agora? Não vai fugir! Escapar. Verme! Tudo bem! Morra. Eu cuido disso! Estilo fogo! Tempestade explosiva! Nossa! Vai embora! Vem me pegar! Estilo fogo! Justo o lado de fogo! Não vai escapar! Tudo bem! Eu cuido disso. Segundo round. Lutem. Tudo bem. Estilo fogo. Nossa. Não vai escapar. Tudo bem. Vai embora. Eu cuido disso. Tudo bem. Tudo bem. Vem me pegar. Estilo fogo. Nossa. Justo bola de fogo. Nossa. Não vai escapar. Vem me pegar. Aí está você! Te peguei! Eu cuido de você! Não vai fugir! Te peguei! Morra! Te peguei! Morra! Aí está você! Isso é tudo! Tudo bem! Não vai escapar! Eu cuido de você! Tudo bem! E agora? Estilo fogo! Estilo fogo! Tempestade explosiva! Vai embora! Não vai escapar! Está certo. Porra. Vem me pegar. Três caudas. Tudo bem. Deixa. Porra. Isso é tudo. Não vai escapar. Está certo. Estilo fogo. Estilo fogo. Nossa. Isso é tudo. Nossa. Adeus. Vamos lá. Hora de criar outro mundo onde ela exista. O vitorioso foi decidido. Eu quero apagar. Isso é tudo. Eles desapareceram. Todo mundo.